O vídeo a seguir não tem a pretensão de passar-se por voz oficial da Santa Igreja Católica. Caso haja alguma falha ou incoerência aos ensinamentos da Santa Igreja, a exemplo de São Tomás de Aquino, digo: se, por ignorância, fiz o contrário, revogo tudo e submeto todos meus escritos ao julgamento da Santa Igreja Romana. O que vos digo na escuridão, dizei-o às claras. O que vos é dito ao ouvido, publicai-o de cima dos telhados. É assim que ele anunciava ao povo a boa nova, e dirigia-lhe ainda muitas outras exortações. A grande profecia de Fátima. O reino de Maria. No reino de Maria surgirá, qual vinho novo, uma sociedade admiravelmente superior a tudo o que possamos imaginar. Será como um lírio nascido no lodo, durante a noite e sob a tempestade, a rogos da rainha do céu e da terra. No início do século XX, quando apenas começava a se delinear, timidamente, o esboço de um mundo que nasceria da vitória dos aliados na Primeira Guerra Mundial, verificou-se um dos fatos mais notáveis da história contemporânea. Aparece a Mãe de Deus e traz à humanidade uma mensagem. E esta mensagem sobreveio num momento crucial. A impiedade e a impureza se alastravam por todo o orbe, a tal ponto que, para sacudir os homens, eclodira uma verdadeira hecatombe que fora a própria Grande Guerra. Como a Virgem Santíssima afirmou aos pastorinhos. Todavia, a conflagração terminaria algum tempo depois de suas aparições, dando aos pecadores oportunidade de emenda. Portanto, o que Nossa Senhora advertia na cova da ira era a existência de uma prodigiosa crise na sociedade. A qual, no fundo, não era senão a consequência de uma crise religiosa, que desembocaria numa catástrofe mais moral do que política. Ela seria um flagelo para a humanidade, se esta não desse ouvidos à voz da Rainha dos Profetas. E, neste caso, aquele mal se sucederiam outros. Guerras e perseguições à Igreja e ao Papa, martírios, várias nações seriam aniquiladas. Nossa Senhora indicava, assim, a extensão de uma calamidade que se alastraria pela terra, ao cabo da qual, porém, o imaculado coração dela triunfaria. A crise moral continua a se acentuar. Apesar do aviso claríssimo de Nossa Senhora, a crise moral, de 1917 para cá, não fez mais que acentuar-se. As modas, as leis e os costumes cada vez mais abertamente estão defendendo o crime, o pecado, a aversão à lei de Deus, frutos de uma cultura laica e materialista. Está sendo instaurada uma completa inversão de valores, uma ordem de coisas que propicia o vício e dificulta a prática da virtude. E o motivo central desta profunda crise é, sem dúvida, o abandono da religião. A humanidade já não vive mais em função de seu Criador, mas de si mesma. Esqueceu-se de que seu fim nesta terra é amar a Deus e conquistar a salvação das almas. Diante de quadro tão dramático, como esperar que não venha sobre o mundo uma intervenção regeneradora? Como poderia Deus ignorar a imensa crise na qual o mundo está submerso, pela maldade dos homens?
uma mudança da sociedade rumo à verdadeira conversão vai se tornando mais improvável. E à medida que caminhamos para o paroxismo da degradação moral, mais provável também é a efetivação dos castigos profetizados por Nossa Senhora. E suposto, resta-nos voltar o nosso olhar para uma luz que brilha no horizonte dos acontecimentos atuais, e que nos convida a confiar na promessa feita por ela há 100 anos. Por fim, o meu imaculado coração triunfará. O triunfo do Imaculado Coração de Maria será propriamente o Reino de Maria, ou seja, o ápice da história. Quando o preciosíssimo sangue de Cristo, derramado para nossa redenção, produzirá seus melhores frutos. Porém, por que um reino de Nossa Senhora? Porque foi por intermédio da Santíssima Virgem Maria que Jesus Cristo veio ao mundo, e é também por meio dela que ele deve reinar no mundo. Ensina o grande mariólogo São Luís Maria Grignion de Montfort, em seu Tratado da Verdadeira Devoção à Santíssima Virgem. Contudo, poder-se-ia perguntar. Se o próprio Jesus Cristo disse a Pilatos que seu reino não era deste mundo, como explicar um reinado dele através de sua Mãe Santíssima aqui na Terra? Não estaria São Luís Grignion se referindo ao reinado de Nossa Senhora na eternidade, findados os séculos, ou ao seu título de Rainha do Céu e da Terra? O qual ela recebeu tão logo subiu aos céus e foi coroada pela Santíssima Trindade? Não. O que São Luís Grignion afirma quando fala de um reinado temporal de Maria, é que ela será, de fato, rainha dos homens e exercerá sobre a humanidade um governo efetivo. Nessa época, diz ele, as almas respirarão Maria, como os corpos respiram o ar. Será uma nova era histórica, na qual a graça habitará no coração da maioria dos homens, e estes serão dóceis à ação do Espírito Santo, através da devoção a Maria. Ocorrerão coisas maravilhosas neste mundo, onde o Espírito Santo, encontrando sua querida esposa como que reproduzida nas almas, virá sobre elas abundantemente e as acumulará de seus dons, particularmente do dom de sabedoria, para operar as maravilhas da graça. Será um tempo feliz, um século de Maria, no qual inúmeras almas escolhidas e obtidas do Altíssimo por ela, perdendo-se a si mesmas no abismo de seu interior, se tornarão cópias vivas de Maria, para amar e glorificar Jesus Cristo. Sem embargo, como tudo isso se efetivará, se vemos nosso mundo num estado tão lastimável? Até temos dificuldades de imaginar uma era na qual reinem entre os homens a virtude e a aspiração pela santidade. É ainda São Luís Grignion de Montfort quem nos explica como se dará esta maravilha, numa das mais admiráveis orações que já foi composta por alguém, sua oração abrasada. O reino especial de Deus Pai durou até o dilúvio e terminou por um dilúvio de água. O reino de Jesus Cristo terminou por um dilúvio de sangue, mas o vosso reino, Espírito do Pai e do Filho, continua até o presente e será terminado por um dilúvio de fogo, de amor e de justiça.
de medrosos e covardes, que foram durante a paixão de nosso Senhor, transformaram-se em heróis da fé, destemidos e dispostos a tudo, para ir por todo o mundo e pregar o Evangelho a toda criatura. Por isso, podemos dizer, com São Luís Grignion, que a vida da Igreja é um Pentecostes prolongado, no qual o reino do Espírito Santo se soma ao reino de Cristo, como este se somou ao reino de Deus Pai. E nesse reino previsto por Ele, a sociedade temporal crescerá tanto em dignidade que os homens, ainda que vivendo nesta terra de exílio, serão semelhantes aos habitantes do céu. Maria, Rainha no sentido mais excelso. A realidade dos fatos nos mostra que a sociedade moderna é como um edifício em ruínas, sobretudo se comparado aos tempos em que a filosofia do Evangelho governava os estados. Nas palavras de Leão XIII em sua encíclica Immortale Dei. No entanto, é certo que a restauração dessas ruínas será gloriosa, pois o reino de Maria será a plenitude do reino de nosso Senhor Jesus Cristo, uma vez que a devoção a Nossa Senhora é a devoção, a misericórdia e o amor de nosso Senhor levados ao último dos requintes. Não será, entretanto, só um tempo em que a filosofia do Evangelho governará os povos. Indo ainda mais longe, será a edificação da cidade de Deus descrita por Santo Agostinho, na qual a cultura, a civilização, o Estado e a família, enfim, todos os elementos que constituem a vida neste mundo viverão do amor a Deus. Deverá cair sobre a terra uma chuva do fogo abrasador do Espírito Santo que transformará as almas, tal como se deu com os apóstolos. Reunidos no cenáculo com Maria Santíssima depois da ascensão de Jesus. Nos primórdios da Igreja nascente. Diz belamente São Bernardo que Nossa Senhora, por ser a Rainha dos Céus, é misericordiosa. E, sobretudo, é a Mãe do Filho Unigênito de Deus. Não há nada que nos convença mais da grandeza de seu poder ou de sua piedade, a não ser que alguém pudesse duvidar da honra que o Filho de Deus tributa à sua Mãe. Assim, esta nova era histórica deverá chamar-se, com toda a propriedade, Reino de Maria, justamente porque as graças que a Igreja receberá virão por meio daquela que é a medianeira de todas as graças. E será mesmo necessário que a devoção a Nossa Senhora seja plena. Como ela disse em Fátima ser o desejo de Deus. Para que haja o triunfo de seu Imaculado Coração. Ora, quando a devoção a ela é plena, é porque ela reina e é rainha no sentido mais excelso. Logo, é o reino de Maria. O reino de Maria será, por conseguinte, a glória de Deus, de sua Mãe Santíssima e da Santa Igreja Católica. A bem dizer será um esplendor tal da luz da virtude que sobrepujará, em domínio, o que foram as trevas desta época em que vivemos. Onde abundou o pecado, superabundou a graça. Ele deverá conter em si uma reparação de todo o mal praticado no passado, e sobretudo em nossos dias, realizando, afinal, a vontade de Deus nesta terra, como ela é realizada no céu. Plenitude e perfeição da Igreja. Na mensagem de Fátima, portanto, fica patente que a vinda do reino de Maria é algo irreversível.
Mas não apenas isso. O reinado da Virgem Santíssima trará consigo uma nova plenitude e perfeição à Igreja, pois a punição seguir-se-á à misericórdia. O reino de Maria virá por um ato de clemência de Nossa Senhora, uma vez que a afirmação "Meu Imaculado Coração triunfará" significa dizer que a misericórdia e a bondade de Nossa Senhora triunfarão. Depois de obter para o mundo um castigo regenerador, ela o cumula de dons. O reino de Maria será, assim, uma grande reconciliação, indispensável para que a Igreja alcance a perfeição a que foi chamada. Teria sido contrário aos planos da Providência que Nosso Senhor não atingisse a plenitude de seu desenvolvimento físico, moral e intelectual, em sua humanidade santíssima, antes da morte de cruz, pois ele não poderia ter vindo ao mundo sem completar o seu curso, sem chegar à sua perfeição, tal como se deu. O Reino de Maria, a grande profecia de Fátima. Partindo do princípio de que tudo o que diz respeito a Nosso Senhor pode e deve ser aplicado ao seu corpo místico, também não estaria de acordo com os planos da Providência que o mundo terminasse sem que a Igreja atingisse a perfeição a que foi chamada. Ora, no passado, em nenhuma época histórica depois de Cristo, ela chegou ao seu apogeu de perfeição. Logo, a perfeição ainda terá de vir e nada a poderá impedir. Por tal razão, o desejo do advento do Reino de Maria deve estar presente na alma de todo católico, como um sopro da graça. Uma certeza posta na alma por ação do Espírito Santo. Pois aquele que perde esta esperança é como se deixasse o amor a Deus ir embora de seu coração. Uma inexorável lei da história. Considerando tudo que foi analisado, ninguém é capaz de negar que o mundo se encontra numa crise sem precedentes, denunciada pela própria Mãe de Deus, em Fátima. Esta crise, cujo âmbito de ação é o próprio homem, seja no campo moral, religioso ou social, tende a avançar rumo a seu trágico fim. Diante de um quadro tão dramático, seríamos tentados a pensar não haver solução para o problema, se não nos lembrássemos da afirmação do apóstolo: tudo posso naquele que me conforta. Seria como se Deus tivesse o plano de conduzir a humanidade para um determinado rumo. Esta, porém, prevarica e ele traça um novo plano, escolhendo os poucos fiéis que restaram para seus instrumentos e fazendo surgir algo ainda melhor. Nesse sentido, se olharmos para a trama da história, veremos que inúmeras vezes o número de fiéis ficou reduzido a um resto que, fortalecido pela graça, levantou a bandeira da verdade e da ortodoxia. Isto pode ser comprovado inclusive pelas Sagradas Escrituras, que revelam muitas ocasiões em que Deus faz ressurgir o bem a partir de um punhado de bons. Com efeito, é conhecido o nome misterioso dado por Isaías ao seu primeiro filho, a bem dizer um nome de caráter profético: Sear Jazub, que significa "um resto se converterá". Se analisamos a história sagrada, vemos que depois da queda de Adão e sua consequente expulsão do paraíso, sucederam-se pecados tais entre os homens que foi preciso um castigo divino para destruir tudo: o dilúvio. Deus, todavia, separa um resto: Noé e sua família. E, ao concluir com ele uma aliança, a terra é novamente povoada.
A prevaricação dos homens na construção da Torre de Babel foi como que um segundo pecado original. Daí sobreveio outro castigo divino: a dispersão dos povos e a confusão das línguas. Deus, mais uma vez, chama um justo, Abraão, para ser o pai de um povo que escolhe para si, e firma com ele nova aliança, iniciando uma era patriarcal entre seus eleitos. Tais episódios conferem uma singular beleza à história. E o processo recomeça com uma maravilha superior: a promessa de que deste povo nascerá o Messias, de uma virgem que conceberá e dará à luz o Filho de Deus. Não obstante, o povo eleito e amado pelo Altíssimo viola muitas e muitas vezes a aliança, revolta-se contra seu Criador e vai se afundando numa decadência contínua, até a plenitude dos tempos, quando se dá o nascimento do Messias. Sim, do Messias que foi entregue para ser morto por seu próprio povo, em morte de cruz. Outra vez o plano divino parece não se realizar, pois Deus aplica sua justiça e dispersa o povo hebraico, mas serve-se de um resto de fiéis deste Israel amado para fundar a sua igreja, que espalha o bom odor do Evangelho por toda a face da terra, e se estabelece uma nova vitória divina. No entanto, com a decadência da Idade Média, os bons foram se enfraquecendo, apesar de algumas tentativas de soerguimento, e chegamos aos nossos dias numa aparente derrota do bem. O melhor vinho vem no fim. Assim, se Deus operou coisas tão extraordinárias no passado, é certo que Ele as fará nos tempos futuros, e até maiores. E dando uma interpretação de caráter sobrenatural a toda esta perspectiva histórica, podemos afirmar que, depois de muito derrotado e muito esmagado, o bem ressurgirá com novo vigor. Alguém poderia objetar, perguntando: como se prova que o reino de Maria é irreversível? Com a lógica da fé, respondemos que o mal tem que chegar ao seu paroxismo, como o filho pródigo do Evangelho, ao comer das bolotas dos porcos, para cair em si e retornar à casa do Pai. A verdade da fé. O mesmo Evangelho nos ensina, ainda, que se o grão de trigo, caído na terra, não morrer, fica só; se morrer, produz muito fruto. Há, por conseguinte, um misterioso dinamismo da divina providência, pelo qual é preciso que o fruto apodreça e morra para que a semente se liberte. Analogamente, é necessário que o ciclo de decadência do mundo moderno chegue a seu fim e se destrua a si mesmo, como a doença que desaparece ao levar o doente à morte. Ademais, foi Maria Santíssima quem, nas bodas de Caná, obteve de Nosso Senhor o milagre da transformação da água em vinho. E se é verdade que o mestre Sala disse para o noivo que ele havia deixado o melhor vinho para o final, bem poderemos exclamar, cheios de encanto e gratidão para com Nosso Senhor: vós deixastes as vossas melhores graças, vós deixastes os vossos melhores favores para o fim da história do mundo.
bodas de Caná, primeiro dos sinais feitos por Jesus a rogos de sua mãe, são a mais clara pré-figura do reino de Maria. Nele surgirá, qual vinho novo, uma sociedade admiravelmente superior a tudo o que possamos imaginar. Para utilizar uma bela metáfora do Dr. Plínio, será como um lírio nascido no lodo, durante a noite e sob a tempestade. Também há rogos daquela que é a rainha do céu e da terra. Nem todos os homens são iguais. Alguns amam a Deus e a Nossa Mãe. Se Jesus falou ao seu coração enquanto você via este trabalho, por favor, compartilhe estas palavras, tirando cópias deste documento para divulgá-lo para pessoas que você julgue que serão abençoadas por esta leitura. Por favor, permita que o Espírito Santo guie na evangelização, de acordo com os dons que ele lhe concedeu.